clube aqui em Mato Grosso do Sul, que é divisa com a Lagoa Santa. O clube chama Piris. Bacana que lugar, pra quem gosta de peixe, então. Olha quem tá aqui. Olha que bacana. Vamos ver se ele vai fugir aqui. E ele tem umas piraradas ali perto do toco aqui, ó. Ele tá dando pra ver lá. Mas assim, tem umas piraradas ali. Lugar muito bacana aqui o clube. Cheio de peixe. Olha o tamanho do bitelo aí. Vamos ver se ele vai tirar aqui. Vem aqui, grandão. E aí, grandão? Ó, chegou mais. Chegou as companhias. Maravilha aqui o local, viu? Ó, grandão, vem aqui. Pirararinha tá lá perto do topo, lá, ó. Porque a linha do pescador vai pro pau. Olha lá que a bichinha tá. Escondida debaixo do toco, hein? Vocês estão pra ver nas imagens aí. A pirararinha lá debaixo do que pau lá, ó. Olha os pirarucu. Olha, rapaz, tem mais pirarara, ó. Tem outro peixe ali também, tem outro barco também ali. Olha quem tá aqui do lado. Olha o gigante, pessoal. Esse é o Brasil que eu quero. Coração do pescador ficou. Olha lá. Bicho aí deve ter mais de 2 metros. Olha que top. Vem aqui, grandão. Olha a grossura desse peixe. Vem aqui, Cutelo. Achei mais uns no cantinho aqui, aí. Ah, transformado! Esse é o Brasil que eu quero!